Oi pessoal, tudo bem? Passando aqui entre minhas plantas, encontrei um inseto muito curioso e quero compartilhar algumas informações sobre ele. Esse é o nosso amiguinho. Ele se chama Lace Wings, o que significa asas de renda. Vou colocar outras fotos dele que vocês provavelmente vão reconhecer. Também é conhecido como lixeiro, o que ele traz nas costas são restos de sua alimentação. São restos de cochonilhas e mosca negra. Então ele usa esse artifício para se camuflar. Quando você o encontrar, não o mate, porque ele é um excelente aliado em defesa de nossas plantas.